discos voadores na África, Cynthia Hinde, UFOs, contatos africanos. Capítulo 11. Zimbábue, Rhodesia, a vaga de 1975. Em junho de 1975, em Zimbábue, naquele tempo, Rhodesia, havia uma incidência maior de observações de UFOs, algumas das quais me foi possível investigar pessoalmente, outras provêm de relatórios de testemunhos dados à imprensa ou derivados de observadores interessados que me passaram suas informações. No dia 4 de julho, o senhor e a senhora Will Hughton foram os primeiros a apresentar provas de que o Zimbábue estava sendo, de algum modo, observado. Eles avistaram, por uns 6 minutos, um UFO de cor laranja pairando próximo de sua casa, a uns 25 km de Salisbury. Em 8 de julho, a senhorita Hughton tornou a relatar outro avistamento do objeto, mas a não ser um curto parágrafo nos jornais da região, declarando que o Departamento de Meteorologia havia já definitivamente negado a existência de algum balão meteorológico no céu. Nunca os balões meteorológicos são soltos à noite, disseram. Não houve outros comentários ou foi tentada uma identificação do objeto. Em 6 de junho, a senhorita Una Wakeley, que morava a uns 15 km de Karoi, uma comunidade agrícola no setor noroeste de Zimbábue, foi novamente relatar a presença de um UFO. Meu marido e eu vimos ao voltarmos para casa de carro, quando vimos da aldeia de Karoi às 8h15 da noite, ele me contou. Ele era mais ou menos do tamanho de uma laranja grande, possuía uma cauda denteada e a frente pontuda, e era de uma cor muito brilhante, amarelo alaranjado, ela me disse. A senhorita Wakeley disse que quando eles paravam o carro, o marido estava dirigindo, o objeto parava também. E quando nos movíamos de novo, ele também se movia. Poderia ser deduzir aqui que talvez o Zinkler estivesse observando o Vênus, mas a senhorita Winkler assegurou-me que não. Poucos minutos depois, ele desceu ao nível dos topos das árvores da redondeza. Ela disse, sei como se parece as estrelas dos planetas, não era nada disso. Além do mais, este negócio se movia muito rapidamente. Quando começou a se aproximar muito, me apavorei e pedi ao meu marido para que ele metesse o pé no acelerador para se afastar o mais rápido possível. A senhorita Winkler disse ainda que tanto ela quanto o marido, mas várias outras pessoas, moradores da região, tinham avistado o objeto em diversas noites sucessivas. Eles costumam aparecer logo depois das 20 horas, viajando de leste para oeste, e continuam visíveis por uns 40 minutos. Um porta-voz da Estação Meteorológica em Salisbury declarou, nós não soltamos balões nem desenvolvemos outras experiências noturnas na região de Karoi à noite. Infelizmente, este caso eu vim a conhecer só algum tempo após o primeiro avistamento, e aí o UFO não estava mais aparecendo, o que impossibilitou qualquer investigação posterior. No dia 16 de junho, um amigo meu, contador-chefe de uma firma local, me telefonou dizendo que um dos homens que trabalhava com ele tinha observado um UFO na noite anterior. Por sorte, foi impossível contatar Weinberger, de 23 anos. Logo em seguida, em poucas horas, eu já estava sentado na casa dele com ele e sua esposa, Noelen. Wayne me contou que na noite anterior o casal tinha tido problemas com o sistema elétrico da casa. Ele contou duas vezes as luzes elétricas e a tela da TV piscaram, apagaram e voltaram. Contudo, confesso que na hora não dei maior importância à ocorrência. Na terça-feira, porém, às 19h15, ele foi trancar a porteira da frente da casa. Seu alsaciano sempre o acompanhava nas tarefas. O cachorro era um bom cão de guarda e o Wayne sabia que com ele ao lado estava garantido contra qualquer assaltante. Mas naquela noite o cachorro chegou só até a varanda da frente e recusou-se a continuar. O Wayne disse, de repente eu tive aquela sensação terrível de que alguém estava me espreitando e chamei o cachorro quando este recusou-se a sair do lugar, fechei as porteiras na maior pressa para poder voltar para dentro de casa. Foi justamente naquele momento que ele percebeu a luz. Sua cor era brilhante, tinha 9 metros de diâmetro e o formato lembrava o de uma régua reto, comprido e com bordas arredondadas em cada extremidade. O Wayne sentiu-se congelar. O objeto movendo-se rapidamente ao nível da copa das árvores foi embora quando, distante apenas uns 43 metros de onde o Wayne permanecia de pé. Ele acrescentou, o objeto tinha em sua volta uma aura de luz branca brilhante. Ele correu para a porta da frente, chamado por Noelen. Ela nos contou.
Saí a tempo de ver o objeto ainda desaparecendo atrás das árvores. Estava indo com incrível rapidez e era totalmente silencioso. Podem acreditar, eu morri de medo naquela noite. Ao mesmo tempo, os moradores de Bulawayo também estiveram observando o cor de laranja já observado pelo pessoal de Salisbury. Às 20h30 de 16 de julho, David Burgess e um amigo seu viram um UFO parando a 2,3 km de seu carro acima da prisão de Cami. Era de cor laranja de forma quase circular, mas o fundo era quase reto e arredondado em cima, afirmou Burgess. Parecia estar parado, mas quando os dois homens foram se afastando de carro, ele sumiu. Houve mais testemunhas. Um oficial da prisão tinha observado o objeto não identificado. Na noite seguinte, o senhor e a senhora G. Roster e seus três filhos, junto com o casal E. Lombard, viram um objeto redondo brilhante. Isto foi às 19h30. Este, por sua vez, pareceu estar parado durante uns minutos, a baixa altura, movendo-se rapidamente em seguida em direção leste. Ao voltar para Salisbury, em 16 de julho, a senhorita Mickey Burgess e seu marido Eric observaram de seu jardim uma esfera alaranjada, como se fosse um enorme balão de praia. Foi o comentário que fizeram. A senhorita Burgess disse: "Nós estávamos em nosso jardim, na rua Smuts Prospect, quando vimos essa luz brilhante vindo do sul para o norte. Sua cor era um laranja muito brilhante, mas enquanto eles ainda estavam observando isso, destacou-se do maior um objeto de laranja menor. Mas enquanto eles ainda estavam observando isto, destacou-se do maior um objeto de cor laranja menor. A senhorita Burgess disse que estava difícil fazer uma estimativa da distância, mas que acreditava que o objeto estava à altura da copa das árvores, a uns 300 metros do jardim. Não sei o que podia ser, mas não se parecia com nada normal. Nunca tinha visto nada assim antes. Afinal, o objeto desapareceu além do rio Macabuce. No dia 18 de junho, Arthur Jones, funcionário de um jornal da cidade de Herald, está voltando para casa no subúrbio de Malbury Hugh, em Salisbury. Era 1h50 da madrugada. Ele avistou um objeto redondo com um brilho laranja tremulante, parando sobre os shopping centers da cidade. O objeto estava a uma distância de uns 1.500 metros e a uns 100 metros acima do solo. Jones disse que a princípio pensou estar vendo a lua, mas depois percebeu seu erro. Ele era grande demais para ser a lua, disse. Era de fato do tamanho de uma grande casa. Jones afirmou também que observou uma espécie de alçapão aberto na parte superior do objeto, que estava parado durante todo o tempo da observação. Depois de vários minutos, o alçapão fechou-se de repente e o objeto foi embora, voando por cima da copa das árvores. Em 20 de julho, o agora falecido Alan White, do Departamento de Censura, teve um avistamento de sua casa em rua, a uns 8 quilômetros de distância de Salisbury. Antes ele era um cético sobre esta matéria, mas agora me disse: "Eu estava ao ar livre em meu paddock, onde estavam os cavalos. E foi lá pelas 6h30 da tarde que avistei este objeto verde, brilhante, um pouco maior que uma bola de futebol, que apareceu acima de uma moita de bambu. Estava muito escuro e eu senti os pelos da minha nuca se arrepiarem. O objeto ia de leste para oeste, a uns 350 metros de onde Alan estava. Ele disse ainda: "O objeto passou sobre a casa de meu vizinho e todos os seus cães começaram a latir furiosamente. Estava se movendo a grande velocidade." O objeto esteve apenas 5 segundos em seu campo visual. Talvez o mais interessante é contravertido o relatório tenha vindo durante esta vaga de UFOs da boca de John Clark, de 54 anos, na época vendedor para uma cooperativa em Mashque, a uns 100 quilômetros a leste da cidade de Salisbury. Eu fui de carro visitá-lo uns 10 dias após o evento, acompanhada por Mary e Leslie Sullivan, Ed, Sandy, Sim, todos bons amigos meus e que estavam interessados em estudar o enigma dos ursos. Encontrei em Clark um homem de constituição franzina, apesar de sua altura 1,70 m. No início ele estava um pouco reticente acerca de sua experiência, especialmente quando mencionei a minha conexão com a MUFON. Eu não pensei que isto ia tão longe assim, ele me disse. Daí a pouco obtive a permissão do gerente da loja para que entrevistássemos Clark. Eu e Ed, Sim, iniciamos a entrevista dentro de meu carro, gravando a nossa conversa. Clark morava numa casa de estilo típico de Zimbábue, situada em local bem afastado da estrada, quadrada e de quatro
quartos espaçosos. Ele era casado, mas sua mulher é supervisora de uma hospedaria de moças numa cidade vizinha. Só eu voltava para casa em fim de semana alternados, parece. Um fim de semana, quando o Clark teve a sua experiência, ela não estava. Clark me garantiu que não sofria de solidão. Com um bom estoque de cerveja para lei, uma boa lareira, o tempo passava depressa. Na noite de sábado, 26 de junho, Clark não se sentia disposto a preparar uma refeição e pensou: vou ao bar do posto para comprar umas batatas fritas. A casa de Clark tinha uma porta no lado esquerdo. O jardim estava razoavelmente bem cuidado, mas a entrada de veículos tinha dois sulcos profundos feitos por rodas, com a parte central mais alta. No verão, quando as chuvas que caem em Zimbábue são fortes, a folhagem é muito abundante. Provavelmente esse trecho da entrada deve ficar coberto de capim. Mas em julho, com suas noites tropicais tremendamente frias, em contraste com seus dias de temperatura amena, esmolarados, ensolarados, a parte central da terra na entrada de veículos era extremamente sólida e dura. Clark conta: fui ao lado da casa e quando eu estava no mesmo nível da janela do meu quarto, uma luz tremendamente brilhante veio em cima de mim. Estava a uma distância de uns 10 metros acima dos fios de eletricidade, na altura das árvores. No mesmo instante, fui jogado ao chão. Clark menciona que o seu gato, que o tinha acompanhado, deu um tremendo miado, fugindo. Contudo, Clark não se deu conta que ele tinha se machucado ao cair e não conseguiu se mexer. Eu estava bem acordado disso e procurei mexer com a minha cabeça e meus dedos e me dei conta que estava paralisado. Eu até tentei rolar para poder conseguir sair debaixo daquele raio de luz. Ele estava vendo o reflexo da luz no vidro da janela do quarto e era quase como se um holofote estivesse dirigido sobre ele, de tão brilhante que a luz estava. Depois de um tempo, tudo ficou novamente escuro, a luz deve ter se afastado. Foi então que consegui me levantar e voltar para dentro de casa, sem saber por quanto tempo havia permanecido no lado de fora. Quando Clark entrou em casa, viu que a lareira estava apagada. Ele a tinha deixado com o fogo bem aceso, com bastante lenha, antes de sair para comprar seu jantar. Não somente isso, mas a grelha já estava gelada. Acho que eu fiquei caído lá fora por mais de uma hora, ele me disse. Clark acrescentou: a luz brilhava de tal maneira que machucava meus olhos quando eu tentava olhar para ela. Mas a luz era branca, não alaranjada, como os jornais andaram publicando. Na noite seguinte, John Clark se sentia mal demais e não podia se mexer. Só acordei depois das 10h30, ele disse. E normalmente acordo de madrugada. Ele ainda me mostrou as equimoses escuras que adquiriu como consequência de sua queda, produzida pela misteriosa luz no céu. Disse-me ainda: acredito que era algo do espaço exterior. Segurou-me firmemente ao solo e tenho certeza que poderia ter me destruído se eu quisesse. Mas eu acho que estava me examinando. Os jornalistas que visitaram Clark quando houve o incidente checaram tanto ele quanto o seu jardim para verificar se havia radiação e pregando um contador Geiger, mas não havia radioatividade significativa. A polícia de Maquette confirmou que Clark tinha feito o seu depoimento para eles no dia 28 de julho, uma segunda-feira. Cheguei a falar com o policial de plantão na ocasião, mas ele se mostrou profundamente cético quanto à veracidade da história toda. Ainda riu dizendo: muita gente em Maquette gosta de ir ao bar para beber na hora do almoço. No sábado, conheço muito pessoal deste que vê estrelas sem falar em luzes. Depois de uma sessão lá, sugeri que Clark fosse ao médico por minha conta para serem examinadas suas equimoses, que se estendiam do ombro direito até a parte inferior do peito, para fazer uma checagem. Mas ele recusou-se. Não confio muito nos médicos, foi o que disse, como desculpa. Leslie e Mary, Ed, Sandy e eu fomos até a casa de Clark para visitá-lo e averiguar se o que ele disser era comprovável. Se de acordo com o que Clark declarou, ele deixou a casa às 19h15, já devia estar escuro. E é bem possível então que, ao sair da porta lateral, ele tivesse visto algo no céu que lhe chamou a atenção e que olhou para cima e por isso esbarrou em uma pedra ou caiu pelo desnível do solo. Teria então tido uma queda perigosa na escuridão e poderia ter batido seu ombro no desnível do caminho da entrada, o que teria justificado as equimoses em seu corpo. Havia umas pedras soltas no gramado e Leslie, que tem quase a mesma estatura de Clark, fez a reconstituição dele, demonstrando que poderia bem ter acontecido isso. Mais tarde, procuramos o botequim centro social de todas as pequenas cidades do Zimbábue. Lá soubemos que Clark gostava mesmo de uma cervejinha. E há algum homem que não gosta? Pergunta. E que era um sangrador. Querendo saber o que significava, me disseram que era dessas pessoas que facilmente se contundem, machucando
às vezes logo abaixo da pele, provocando sua descoloração. Havia duas coisas que me perturbavam a respeito deste incidente, mesmo aceitando a narrativa de Clark como sendo de um evento realmente ocorrido. Primeiro, o comentário ouvido na loja. Não sabia que isto iria tão longe. O que teria significado isso? Pergunta. Estava ele incomodado pelo exagero de publicidade ou era uma farsa que ele teria realizado depois dos limites de sua pequena aldeia e que agora estava escapando ao seu controle? Pergunta. Em segundo lugar, se ele se recusava a um exame médico, por que teria receio de ser examinado por um médico de confiança? Pergunta. E ainda de sobra, ele não precisaria, no caso, pagar a consulta. Não estou afirmando que a história de Clark não seja verídica. Já examinei casos demais estranhos ligados a incidentes com UFOs para me arriscar a criticar a este respeito. Mas, por outro lado, não vou dizer que estou totalmente a favor ou contra. Na segunda-feira, 28 de junho, o oficial departamental Carl Van Heder perseguiu um UFO próximo de Warner Hills e um carro B de patrulha policial com Van Heder e um outro policial passou próximo a um objeto que os dois viram estacionado acima de Haren Hills, cerca de 150 metros acima do solo. Ao aproximar-se, o objeto saiu em direção ao oeste. Enquanto isso, o oficial departamental S.L. Martins estava observando o mesmo objeto do telhado do edifício da Estação Policial Central na Avenida da Estrada de Ferro durante 10 minutos antes de ele desaparecer. A turma do carro B seguiu a luz por uns 15 km, mas daí em diante o objeto acelerou, tornando-se cada vez menor, até que afinal perderam de vista. Ambos os oficiais estavam convictos de que existem aparelhos do espaço exterior e contaram que depois preencheram um relatório oficial a respeito do seu avistamento. No dia 31 de junho, uma quinta-feira, o comandante da Boeing, de um Boeing 747 inglês, saindo de Johannesburg para Londres, observou um UFO a uns 11 km de Salisbury. Ele relatou que o objeto estava abaixo, no horizonte, em direção do oeste. Eram 20h40. Imediatamente ele transmitiu a notícia para o controle de tráfego aéreo em Salisbury. E o diálogo foi interceptado por Alan Blaine, rádio amador, morador em Burns Avenue, Salisbury. Alec Blaine. Blaine contou que o controle de tráfego aéreo respondeu que eles tinham recebido diversas chamadas de pessoas que achavam que era um UFO, mas não se apresentava nenhuma atividade estranha nas telas do radar. O controle aéreo sugeriu que poderia estar havendo um eclipse parcial ou de Marte ou de Vênus. O piloto estava propenso a acreditar nesta explicação, desde que ele tinha visto o objeto parado desde o momento em que havia levantado o voo em Johannesburgo. Naturalmente, nem todos os relatos chegaram à imprensa escrita e falada, mas em virtude dos muitos contatos que possuo em todo o território do Zimbábue, chegaram aos meus ouvidos várias outras ocorrências neste período. Conhecia Henry Alters, do meu banco em Salisbury, e ele trabalhava ainda para o mesmo banco, mas em outra filial, em Chabane. Esta é uma pequena cidade surgida em volta das minas de Chabane, que contribuiu com fibra de amianto, considerada da melhor qualidade do mundo, devido especialmente ao comprimento de sua fibra e por ter uma grande procura na fabricação de cortinas resistentes ao fogo em teatros e cinemas. A 17 de agosto, Henry me contou que ele e seu sogro, o Sr. L. Seely, estavam voltando para casa em Chabane. Os dois tinham ido naquela tarde visitar o terreno pertencente ao Sr. Seely, de futura mineração de ouro, acompanhados de um geólogo do Zimbábue e de sua mulher. Mais tarde, os deixaram em casa, próximo ao rio Engezi, onde ainda pararam para tomar um copo de cerveja. Era uma noite extremamente fria, estava ficando tarde. Seely pisou no acelerador, pois ainda tinha um longo caminho a percorrer. Às 18h10, eles alcançaram a rodovia municipal principal que os levava a Chabane. Este tipo de estrada, chamada entira, já não existe mais no Zimbábue. Trata-se de tiras paralelas de tarmaque, mistura de piche e areia, que seguram as rodas do veículo, permitindo uma direção bem mais confortável do que o rodar sobre estradas de ferro. Hoje, elas foram todas substituídas por rodovias de asfalto, embora tenham demonstrado seu muito úteis em tempos passados, quando o país ainda era Rodésia. A uns 14,5 km de Chabane, os dois homens notaram um brilho resplandecente como de um veículo se aproximando, vindo ao seu encontro com grande velocidade. Fique de olho naquele, avisou Henry ao sogro, e logo ao virar uma curva, notaram que parecia um ônibus indo em direção a Chabane, e não de encontro a eles, como estavam imaginando. O ônibus estava a uns 130 metros de distância na frente.
Estava descendo uma ladeira, no fim do qual havia uma curva para a direita, que depois virava para a esquerda e subia. Se ali, aumentou a velocidade para alcançar ali, chegou a ver uma pessoa em pé dentro do ônibus. E uma sentada. Na hora ele pensou: que diabo estará fazendo em pé com um ônibus quase vazio? Perguntou. Ele notou também que havia uma cúpula com vidros panorâmicos e colunas pretas muito mais finas do que aqueles de um ônibus comum. No interior havia uma forte luz branca que produzia a imagem da pessoa a ser vista em silhueta. O ônibus desapareceu em uma curva e não viram mais nada, nem ele, nem as luzes, nada. Havia somente uma extensão de estrada reta, com 1,5 km livre à frente. Notaram também que não havia poeira no ar, nem cheiro de óleo diesel, as características normais do ônibus do interior. Não havia lugar para onde o ônibus podia ter sumido. Havia apenas uma saída lateral que conduzia a um centro de tiro ao alvo, protegido por portões trancados à chave. Mesmo que um ônibus tivesse entrado lá, ainda teria alguém abrido e trancado os portões. Isto não fazia sentido, pois o tempo para tal era curto demais. Na hora, nem Henry nem o Sr. Seeley perceberam o que eles haviam presenciado. Eles sabiam apenas que o ônibus totalmente iluminado que eles tinham acompanhado havia sumido para nada. E foi só tempos depois, quando ficaram sabendo que da vaga de UFOs, da frota de UFOs observada no Zimbábue, que começaram a dar atenção ao episódio naqueles termos. Por isso, o que viram foi um objeto viajante, não identificado, pois eles não o observaram levantando voo para o céu. Apesar disto, os dois sabiam ter visto algo, e apesar de suas indagações e discussões com outras pessoas, jamais conseguiram identificar o objeto. Passou algum tempo naquele ano, um curto período, porém, até que outro grupo de avistamentos bateu na imprensa. Em 25 de outubro, vários habitantes do subúrbio de Hatfield, em Salisbury, e membros do time da missão evangélica relataram ter visto um UFO brilhante, alaranjado, parado a baixa altura sobre o Goodman Rod. Ele era maior em tamanho que um helicóptero. De que um helicóptero? Suas luzes eram mais brilhantes que as de uma aeronave. Seu formato era o de um peão rodopiando. Aparecia, sumia, aparecia novamente e seguia na direção da cidade. Foi a descrição do comerciante Maurice Lippmann. Duas mulheres e três crianças do time da estação missionária disseram também ter visto a luz e que, antes de se afastar, tinha emitido um som de blep, blip. Quase ao mesmo tempo, recebi um relatório de um Dr. Morris e sua mulher. Meu contato com o Dr. Morris aconteceu por apresentação de um dos professores da Universidade de Zimbábue, que é a pessoa pela qual nutro o maior respeito e que, sem dúvida alguma, possui uma mente clara e lógica. Ele me contou que era membro de um simpósio, o qual incluiu o Dr. Morris sobre a interrupção da gravidez. Um dia em questão, ele tinha chegado no local um pouco descontrolado. Disse que ele e sua esposa estavam a caminho de Salisbury, vindo de Sinóia, quando viram o objeto não identificado pairando acima deles. Era um dia claro, sem nuvens, e não havia neblina. A senhorita Morris foi a primeira a notar um brilho, um flash de luz acima de um pequeno morro aos 500 metros do lado direito da estrada e ao lado da represa grande de Sinóia. Em princípio, o casal julgou estar vendo um pequeno avião ou um helicóptero, mas concluíram que teria sido pequeno demais para ser qualquer uma destas coisas depois de observá-lo durante algum tempo. Pararam um carro para estudá-lo melhor e o objeto começou a mover-se lentamente na direção de um lado do morro, circulou e voltou, e mantendo-se paralelo à estrada em direção à Sinóia. Apesar da impossibilidade de julgar a sua exata altitude do solo, o casal Morris declarou que o objeto não ficava a uma altura maior do que a serra. Eles notaram que o ruído continha pulsante, um zumbido que parecia ser originado pelo objeto. Seu formato, cor e tamanho permaneceram os mesmos ao longo de 15 minutos de avistamento. Era um objeto extremamente brilhante. O Dr. Morris o descreveu como tendo uma superfície aparentemente metálica, refletindo o sol, mas seus movimentos permaneceram o tempo todo lentos, muito lentos, mas firmes. Ele o comparou também a uma estrela muito brilhante, apesar desta observação ter ocorrido de dia. O Dr. Morris disse: era difícil perceber um formato definido, mas de maneira geral ele era alongado, não redondo, e consistia de duas partes, uma maior movendo-se na frente e outra menor se movendo atrás.
Havia em volta deste objeto uma neblina de cor púrpura, muito visível. O tamanho deste objeto era comparável a de uma grande ave, a crença do Dr. Morris. Aos poucos, o objeto foi se perdendo de vista. Ao especular sobre este caso, há a possibilidade de que o objeto fosse realmente uma grande ave. Uma vez que os pássaros brancos voam do alto, refletem a luz do sol e frequentemente aparecem estar se movendo como fontes de luz brilhantes inexplicáveis. Mas isto não daria uma explicação para o som, o zumbido e para o fato de o objeto estar voando a baixa altura de um morro não muito alto, a uma altura que seria bem fácil identificá-lo caso fosse um pássaro. Este, portanto, é um fato a ser lembrado. Houve uma sequência interessante para este avistamento. Antes de seu casamento, a senhorita Morris era senhorita Burr, e em seu relatório ela mencionou que seus pais tinham tido um avistamento de UFO em Bulawayo, em 1958. Justamente agora eu estava tentando localizar um casal de Bulawayo que em 1958 tinha tido um avistamento e cuja filha tinha sido afetada com o evento. Não havia me dado conta que o casal era de fato os pais da senhorita Morris. Em seguida, foi-me impossível localizar o casal Burr, e eles demonstraram a maior cooperação e amabilidade em me ajudar. O que eles me contaram está registrado no próximo capítulo, resultado da notável atividade de UFOs no Zimbábue em 1975. O comandante aéreo Roy Simon diz, membro do parlamento, apresentou na Câmara uma sugestão para que fosse nomeado um comitê dedicado à investigação dos recentes relatórios sobre UFOs. Roger Watkins, então ministro dos Transportes e Energia, prometeu ajudar a esta possibilidade. Watkins mantinha que os avistamentos teriam que ser examinados imediatamente, especialmente aqueles onde estava provado que mais de um testemunha havia presenciado o fenômeno. Desnecessário será comentar que nada mais se ouviu a respeito da sugestão feita por Roy Simon. Da altitude nos é bem familiar. Capítulo 12, mais avistamentos no Zimbábue. Houve mais dois avistamentos no Zimbábue, que embora não pertença à vaga de 1975, parece-me merecer sua inclusão neste livro. Um deles é o relatório que recebi do Howie Burr, que hoje mora em algum lugar da África do Sul. Howie Burr é piloto e civil da Força Aérea. Serviu na Força Aérea da África no Sul durante a Segunda Guerra Mundial. Sua base ficava no Mar Egeu, no arquipélago Dodecaneso da Itália, e pertencia ao Esquadrão de Combate do Deserto do Oeste, pilotando aviões Hurricane e Spitfire. Ao fim da guerra, tinha sido promovido a capitão e comandante de esquadrão, merecendo a Cruz de Mérito de Voo de 1943. Este incidente ocorreu em 18 de maio de 1958, quando o casal Burr morava na estrada Kirkcaldy 5, Famona, Bulawayo. Rai me disse, eu estava retornando de Seluki, lá pelas 7 da noite. Depois disto, mais tarde, eu e minha mulher Yvonne fomos para a cama. Era mais ou menos 22h30, quando Yvonne, que estava lendo um livro na cama, enquanto eu pegava no sono, levantou-se de repente, perguntando-me que barulho era aquele. Ray não tinha ouvido nada, mas Yvonne disse que o ruído era farfalhante, assim como de papel sendo amassado. Contudo, Ray estava cansado demais para lhe dar muita atenção e apenas deu uma virada na cama e adormeceu de novo. Era 1h15 da madrugada quando os banhos acordaram de novo. Desta vez era uma vizinha que estava batendo na janela do quarto. Seus vizinhos eram três jovens mulheres e não havia homens na casa delas. E Ray logo pensou que tivesse havido uma tentativa de assalto. Ele se levantou imediatamente. Eles contaram-lhe o ocorrido. As três tinham ficado até tarde recebendo um amigo noivo de uma delas. Na hora da despedida, eles tinham saído e visto um objeto estranho no céu e a baixa altura acima da casa dos Burr. Ray e Yvonne Burr imediatamente saíram para ver a coisa. Seria difícil estabelecer o tamanho exato do que viu e seu formato, mas de maneira geral podia dizer que era retangular, tendo cerca de 1,5 m por 91 cm de dimensão. Roy conta
pairou acima da casa. Depois voou rapidamente na horizontal e na vertical. O tempo todo farfalhando e ao mesmo tempo emitindo um som agudo e vibrante. Nós observamos durante uns átimos. E depois entrei em casa para buscar uma lanterna, mas quando saiu o objeto já tinha sumido. Ficaram as seis testemunhas esperando um tempo e não demorou muito. Ouviram novamente aquele ruído como de seda farfalhando e aquela coisa estranha desceu novamente em espiral, pairando sobre a casa a uma altura de uns 15 a 18 metros no máximo. Quando já tinha descido para o ponto mais baixo, Ray apontou a lanterna acesa para ele e o iluminou discretamente. Todos viram que sua base era de uma cor cinza metálica, debilmente iluminada. Logo que o raio da lanterna o atingiu, disparou na horizontal, mas mesmo assim Ray conseguiu manter o faixa de luz da lanterna sobre ele. Aí o objeto subiu na vertical até que a luz da lanterna não atingia mais e finalmente alcançou o alto do céu, sumindo em direção sul. Ray conta ainda: foi uma experiência esquisita e me deixou totalmente gelado. Uma das senhoras passou mal e vomitou o jantar, passando o resto da noite com mal-estar. Consequência nos nervos, eu acho. Burr estava certo. Que o que tinha visto não era feito pelo homem, não era da Terra. Não apresentava luz e não deixou rastro, a não ser da suave luminosidade de sua base. Era difícil julgar ou medir sua altura. Poderia ser descrito como um livro aberto ao meio. E, enquanto pairava suas margens, aquilo que se poderia descrever como suas asas flutuava do mesmo modo das de um falcão na hora de levantar voo e descer rapidamente. Isto é, não havia quase movimento a não ser a oscilação nas margens. A noite era muito clara, mas a lua não estava visível e a coisa desapareceu quase sem ser notada na escuridão. Não havia um sopro de ar, nem a mais tênue brisa que pudesse fazer pensar em uma pipa levada pelo vento. E além disso, acrescentou Ray, seus movimentos eram rápidos demais, seguros demais e variados demais para que ele se assemelhasse de longe a uma pipa comum. Posteriormente, ao ocorrido, a filhinha dos Brown, ainda bebê, adoeceu. Eles não entendiam o que havia com ela e chamaram o médico. A criança estava totalmente desidratada e para isso não havia explicação que fizesse sentido. Hesitando em fazê-lo, Ray Burr contou para o doutor um incidente na noite anterior. Ele ficou um tanto alarmado, pensando que os sintomas poderiam ter aparecido em consequência da radiação sofrida pela menina na noite passada, provida do misterioso objeto. Porém, nunca foi taxativamente comprovada a origem da doença de Gillian, mas ela se recuperou e o assunto não foi mais abordado. Uma das duas pessoas leram este relato. Uma ou duas pessoas leram este relato achando que podia se identificar no caso a presença de uma grande nave, mas não concordo. A noite estava bastante clara e as seis testemunhas poderiam ter uma visão nítida do objeto. Contudo, seu movimento era controlado, poderia ter o tamanho de uma grande ave. Tenho absoluta certeza que eles, especialmente o Ray, com sua experiência de piloto, teriam reconhecido como tal se tivesse sido uma ave. Além disto, não há explicação plausível para a presença de uma base luminosa. O segundo relatório de um dos embates que eu queria acrescentar a este capítulo foi particularmente interessante devido às suas conexões tribais africanas. O relatório nos veio endereçado de Marandelas e ocorreu na noite de 20 de novembro de 1976. Marandelas, a uns 65 quilômetros de São Luís, é uma pequena cidade que atende principalmente às necessidades agrícolas de sua comunidade no setor de milho de fumo. Johnny Butcher, um fazendeiro, estava indo visitar amigos e jantar numa fazenda próxima. Junto com ele, no carro, estava sua esposa e sua filha. Estava se aproximando da entrada da fazenda Makihara para um dia, quando observaram o que parecia ser um carro vindo de encontro a eles. Porém, ainda a uma boa distância. Depois de entrar pela porteira da fazenda, a senhorita Butcher virou-se rapidamente em seu assento para melhor observar se o outro carro estava seguindo. Este, contudo, continuou seu caminho, fazendo a curva na estrada, e foi aí que ela viu um objeto alaranjado parando sobre as terras de sua própria fazenda, Jindigui. De repente, o objeto moveu-se rapidamente para a esquerda, e ela pediu ao marido para parar o carro para que ele mesmo pudesse observar o objeto. Nesta altura, o objeto havia parado de novo e rapidamente desapareceu atrás de uma plantação de seringueiras da sua fazenda. Podia ser umas 7 horas quando os Butcher primeiro avistaram o objeto e o avistamento durou aproximadamente
Um minuto e meio, a noite estava clara e sem nuvens, e a temperatura bastante amena. Para eles, usaram roupa de verão. O Sr. Bush primeiro observou o objeto, viu uma bola cor de laranja a uma altura de uns 30 metros, cerca de uma milha distante de sua posição. Este não mudou o formato, não mudou de formato nem de brilho, mas este brilho era mais intenso do que o da lua e não se parecia com estrela nenhuma. O Sr. Bush tinha ainda mais certeza de expor está o objeto se deslocando aleatoriamente, aparentando estar sendo controlado de um modo ou de outro. De fato, parecia resplandecer como um foguete, mas não havendo naquela noite nenhuma operação de segurança na região. O Sr. Butch concluiu que não podia ser isto. Ele, inclusive, era comandante do setor de reserva da polícia e certamente o teria notificado sobre qualquer atividade na região naquela noite. O Sr. Burr não há relação de parentesco com o Ray Burr. Seu vizinho da porteira seguinte, por sua vez, tinha notado a estranha luz de cor de laranja. A sua primeira reação foi que haveria alguma ação militar em andamento. No dia seguinte, ele foi visitar John Butcher, relatando sobre a luz. E foi só então que soube que não tinha visto o lançamento, soube que não tinha havido lançamento de foguete militar. Houve muitas outras testemunhas do avistamento. Muitos entre os trabalhadores pretos de John Butcher viram a luz, mantendo-se afastados dela, pois estavam certos de que devia ser um espírito dos mortos. De fato, comentou John Butch, eles ainda comentaram que tinham já encontrado outras vezes com este espírito e que a última vez que isto tinha acontecido, havia 2 anos, ele tinha desprendido de um estranho cheiro, como de duas pedras raspando uma contra a outra. Eu próprio testei fazer isto com as pedras do lugar, notando um cheiro muito característico de cordite queimada. No dia seguinte, John Bunch pesquisou a região cuidadosamente, levando consigo 18 de seus homens. Alguns deles o acompanharam extremamente cautelosos, levando consigo grossos bastões. Nada de especial foi encontrado. Mesmo não conseguindo identificar a luz alaranjada que tinha visto sobre sua fazenda, John Bunch era um cético quanto a toda a história dos UFOs. Bunch tinha servido na Marinha durante a última guerra e por 4 anos e meio, portanto, tinha passado muitas noites nos matagais africanos. Nunca antes tinha visto nada parecido com isto. Ele me confessou. Não era uma estrela, tampouco um planeta. E se tivesse sido um helicóptero ou um avião, alguém teria ouvido o ruído de seu motor. Não querendo se comprometer em falar sobre naves do espaço oriundas de outros planetas, ele, pelo menos, admitiu que a luz da sua fazenda continua não identificada. Diferentemente de outros relatórios sobre a África do Sul mencionado neste livro, nenhum dos zimbabuenses teve algum contato de terceiro grau, mas em compensação não faltam relatórios de outro tipo. E posso apenas continuar esperando que algo apareça de mais fisicamente comprovável no futuro próximo. Dan Van Grau, capítulo 1 e 2. Ed Carvan e Carl Van Vlieder, capítulo 9 e 10. Mostra dos grandes danos ocorridos na quadra de tênis de uma escola em Rosmid, capítulo 13. Jane Bezu de Holt aponta o caminho morro acima usado pelos extraterrestres, capítulo 14.